Nós somos o Camarões Orquestra Guitarrística, uma banda de Natal, Rio Grande do Norte. A gente existe desde 2008. Antes o Camarões era um projeto, uma reunião de vários músicos da cena rock de Natal. A gente começou tocando versões de desenhos animados, versões de filmes e tal. E assim, já no primeiro e segundo mês a gente começou já a fazer músicas. E esse período de maturação, assim, de ser um projeto para ser uma banda, durou até 2009. Música muito aberta, né? Assim, mas o Camarones tem uma peculiaridade, na minha opinião, que a gente curte música pop, assim. Então, o formato do Camarones, ao mesmo tempo que é uma banda instrumental, tem um formato de música pop. A gente entende o refrão, entende né, a estrofe, como o riff da música, como uma coisa, mesmo não tendo voz, a estrutura da música resvala na estrutura da música pop, ou do pop rock, como a galera conhece. Então, acho que isso é uma peculiaridade da gente, assim. Funcional. Vamos testar aí. Eu não sei não. E aí, Glauco, o que é que a gente vai fazer aqui? Barulho. Barulho. Eu baixo. E aí? Preciso puxar o pedal pra não... Rolou. Tá rolando, tá? Rola a bateria? Tá, beleza. Esse rame então, é do meu baixo, é? Pode ser. Mas eu acho que... Pode ser? É, uma das coisas legais da banda, assim, do Camarones, é que a gente viaja muito. A gente desbrava rotas, a gente já visitou praticamente o Brasil inteiro. E, sei lá, mais de 400 shows na nossa carreira. Já tocou em praticamente todos os festivais do Brasil. E isso é muito legal, porque isso dá uma experiência muito bacana com a gente conhece muita gente, faz amigos verdadeiros e queridos no Brasil inteiro e fora daqui, né, que a gente fez uma turnê na Argentina, no Uruguai, duas vezes já, e isso é uma coisa bacana que eu acho que as bandas precisam fazer mais, elas precisam sair de casa, precisam circular bastante, porque quando você tá numa cidade que ninguém lhe conhece, ninguém, sei lá, tá ali de curiosidade e tem uma receptividade bacana, aquilo ali é um feedback real, assim, verdadeiro pra você. E a gente vai continuar nessa, né? Agora com essa formação aqui, a gente pretende começar tudo de novo. Pois é, like no Facebook é importante, mas ter gente no show, gente postergando o seu som, às vezes é mais. É isso aqui. Você põe aqui bem... Pode levar esse microfone. Você, eu vou ligar no amp, a gente, o cabo de output está aqui, você liga a sua pedaleira. Vou deixar o teclado aqui no pedal board, só para causar. Que a gente tava tocando num breu absoluto. Faz dois shows que a gente tá num breu tão absoluto que não dá pra ver nada da... Boa ideia, viu? É, eu faço isso sempre. Fazia tempo. Quando a gente vai compor, as referências são visuais, tem referências de coisas que a gente curte muito rockabilly, rocksteady dos anos 60, rock mais simples,
Não é à toa que o nome da banda é Camarones, podia ser Carramones, assim, porque a gente... Também o Ramones é uma influência pela simplicidade, pelo jeito simples de fazer as coisas. Isso inspira muito a gente. Todo mundo às vezes ensaia muito, passa 6 meses fazendo as músicas para depois gravar e aí começa os shows. A gente não, a gente faz as músicas, grava e aí começa a maturar essas músicas no show. Tanto é que normalmente as músicas a gente toca um pouquinho diferente. Porque muda. Você vai maturando, vendo umas coisinhas mais legais que vão acontecendo. E quando inclusive com essa formação nova que entrou... Os meninos, aí nunca posso dar o CD pra eles tirarem as músicas, porque a gente já toca diferente. Melhor dar um vídeo. É, sempre dar um vídeo. Processos são dos mais variados jeitos, assim, às vezes eu venho com riff e a gente monta isso no estúdio, às vezes alguém vem com uma música mais montada e a gente tenta desenrolar ali. Agora a gente nunca passou por processos longos de composição, isso não é a nossa vibe. O nosso primeiro disco a gente demorou um pouco mais para fazer, até porque a gente demorou um pouco mais para definir uma formação fixa. Depois que definiu foi rápido. Gravamos o disco aí em 1 mês, com composições que duraram 1 ano para fazer. No segundo, a gente praticamente compôs, gravou e masterizou o disco em 3 semanas. O processo foi bem rápido. No curioso caso da música Invisível, que é o nosso último CD, inclusive a gente extrapolou esse limite, assim, o disco tem percussão, o disco tem metaleira, tem 3 músicas que tem metais, assim, e a gente trouxe pro show, assim, tocando com guitarra, tocando de um jeito mais simples, usando efeitos. A gente não tem esse pudor de reproduzir o disco exatamente como ele é no show. Acho que o show é uma peça artística, a capa do disco é outra, não necessariamente uma tem que ser igual a outra, assim, pelo menos pra gente. Família de músicos, de artista e de escritores, e a música sempre esteve muito presente. Meu irmão é musicista, ele é formado em violão clássico, tem um tio que é músico, compositor, e meu irmão sempre teve guitarra, baixo em casa, e foi por causa dele, Romo, que eu comecei a tocar, porque tinha um baixo, tinha ele para me levar para aula de baixo, e aí eu escolhi o instrumento, até porque depois a gente formou uma banda juntos, onde ele tocava guitarra e cantava e eu tocava baixo. Foi assim que começou. Aprendi o básico e já comecei a aplicar. Essa é mais ou menos a minha história.
essa pegada mesmo, o som? Deixa eu ouvir lá como tá, meu. Lança aí. Eu não tô gostando disso. O quê? Não tô gostando disso. O quê? Não sei, tá, não, tá perdendo não, peso. Filma aí. Acho que não. Olha, discussão. Isso que você tá fazendo. Discussão. A coisa mais legal que você fez embaixo na sua vida foi esse negócio aí. Continue. O Camarones tem uma videografia interessante. A gente já tem alguns vídeos lançados. Fora clipes, a gente tem um vasto material na internet que pode ser encontrado no youtube.com/dosoltv. Não só vídeos do Camarones, como de uma galera de Natal, galera que tocou no Festival do Sol. A gente tem um clipe de 2010 chamado Alabama Mama, que foi feito por um cara chamado Nicolas e a gente editou. Aí em 2011 a gente rodou um clipe muito legal em Brasília, chamado Com Água no Pescoço, foi feito pela lojinha de filmes, pelo Hugo Pacelli e a equipe dele. Esse vídeo tem a presença do pessoal dos Melhores do Mundo, que é aquele grupo de comédia. A gente rodou em Brasília, foi muito legal, um trabalho pra gente foi uma experiência diferente, assim, estar num set assim, fodão de filmagem. Em 2012 a gente lançou um clipe de uma turnê que a gente fez pelo Uruguai e pela Argentina, com imagens dessa turnê, que chama Terror em Bussaco. E agora, recentemente, nesse ano 2014, a gente lançou o nosso mais recente trabalho, que é uma música chamada Bronx, que é uma animação, foi feita por um cara chamado Gui Charnot, que é um cara de São Paulo, e o trabalho ficou incrível, assim, é uma briga de um camarão com outros animais, assim, num ringue, um roteiro bacana, que a gente tinha pra fazer até como um roteiro de nosso mesmo, e ele adaptou pra linguagem do HQ. Instrumental normalmente está ligado a coisas experimentais, mas bandas como Macaco Bong, Retrofoguetes, Vendo 147, Rui, Camarone já aproximam mais o formato da música instrumental para o rock, assim. Então acho que o Camarones hoje primeiro é uma banda de rock, para depois ser uma banda instrumental, assim. Acho que isso... Tanto é que a gente inclusive toca mais com bandas normais, né, sem ser instrumentais, que tem vocalistas, do que com as bandas instrumentais. É bom que a gente tenha os dois nichos, a gente consegue transitar bem pelos dois e tem uma receptividade ótima nos dois, né? Nessa sessão a gente vai tocar a música Cat Friend, que é o nosso single novo agora de 2014, acabamos de lançar, virou o ano, a gente lançou aqui no Lá em Casa Sessions. Vamos lá.